Olha só. Então, eu vou pedir, por favor, para passar para o próximo slide, que está escrito assim: Jesus está à porta. Você pode abrir? Ixi! Peraí. Sim ou não? Sim! Ah, tá bom. Eu vou pedir para passarem para o próximo, por favor. Muito obrigada. Olha só. Nós temos aqui... O que nós temos aqui? O hospital. Muito bem. O que que a gente vai fazer no hospital? Peraí, ó. Quem quiser falar, levanta a mão. Levanta a mão. O que que a gente faz no hospital? Pegar remédio. A gente pega remédio. No hospital, o remédio... Não, o médico... Ele vê o que a gente tá e a gente tá passando por muita dengue. Aí ele cura, ele tenta curar a gente. Ah, entendi. Então, por exemplo, peraí, vamos ouvir. A gente tem a dengue, que a gente fica doente. Aí a gente vai pro hospital pra gente ver o que, que seria isso que a gente tá sentindo. É isso, né? Tá. A gente toma vacina. Também. Tá, ó, próxima pergunta. Aquilo ali, o mercado. O que que a gente faz no mercado? Ó, se tiver chamando, se tiver em pé, eu não vou, hein? Vamos lá. É, a gente fica doente na vezes, daí... O Deus tenta colar a gente em toda vez que a dengue fica doente. Ah, no hospital. Mas no mercado, o que, que a gente faz? Comprar coisas. Que tipo de coisas? Comprar comida. Comida. Nós faz pra pegar as coisas e pagar. E pagar. O que que a gente faz numa sorveteria? Peraí. A gente compra sorvete. A gente compra sorvete. Quem aí gosta de sorvete? Ah, muito bem. Olha só. Então, cada um desses lugares, nós vamos lá para suprir alguma necessidade, porque a gente quer alguma coisa. Olha só, eu vou para o hospital, eu tô doente. Então, eu preciso saber o que eu tô sentindo para saber, será que é dengue? Não sei. Aí, a gente vai para o hospital para saber o que a gente está sentindo. Para o supermercado, a gente precisa comprar as coisas que a gente vai se alimentar ao longo do mês, ao longo da semana. Para o sorvete, eu quero um doce, eu quero um sorvete. Eu vou lá... E eu vou comprar o meu sorvete. Só que, com Jesus, nós podemos suprir todas as nossas necessidades. Hoje nós vamos falar sobre Jesus ser o caminho. E aí, alguém sabe sobre isso? Alguém já viu sobre isso? Já viram? E é isso que a gente vai falar hoje. E quem não viu, é hoje que a gente vai ver. Olha só, quando a gente tá em um momento de tristeza, criança fica triste? Não? Criança fica triste? Sim? Às vezes? Mas o que que acontece para vocês ficarem tristes? Alguém pode me falar o que acontece? Só levantar a mão. Por causa que alguma coisa que faz, aí a gente fica triste. Alguma coisa acontece que vocês ficam tristes. Que tipo de coisa? Eu sei. Quando você não ganha o que você quer. Quando a gente não ganha o que a gente quer, então a gente fica triste. Quando a gente quer aquela coisa e a nossa mãe não compra. Quando a gente perde um ursinho. Quando a gente perde um ursinho, a gente fica triste?
quando a gente perde as coisas? Quando nós perdemos as coisas. Quando alguém briga com a gente. Quando a mamãe briga. Quando a gente não ganha um sorvete. Quando a gente rala o joelho. Quando vocês se machucam. A gente fica triste com uma coisa quando alguém fala mal da gente ou quando a mãe bate na gente. Entendi. Ó, quando alguém xinga vocês, vocês ficam tristes? É? Não? Quem quer perder as coisas vai ficar triste. Ó, quando a mamãe e o papai brigam, vocês ficam tristes? Também? Olha, então, criança tem problema? Tem, normal. Criança fica triste. Também é normal. Então, a gente sabe que a gente fica triste. Mas o que que eu tenho que fazer quando eu fico triste? Oi? Orar. Isso mesmo. Então, quando eu estou triste, eu tenho que orar. Eu tenho que procurar a Deus. Sabe de uma coisa? Eu quero saber de vocês. Coisas que vocês gostam de fazer, tá bom? Vamos lá. Quem aí gosta de jogar bola? Tá. Quem gosta de... Deixa eu pensar. Jogar basquete. Quem gosta de jogar videogame? Gostam? Tá. Quem gosta de mexer no TikTok? E no Instagram? E no WhatsApp? Ah, vocês gostam de mexer no celular, então. Tá bom. Olha, quem gosta de... Deixa eu pensar. De brincar de boneca. E de carrinho. E andar de skate. Alguém anda de skate? Ah! Olha só. Então, tem várias coisas que a gente gosta. Mas, jogar bola, jogar futebol? De tudo. Entendi. Ó, então, nós gostamos... Ixi, ó. Vira para o amiguinho e faz assim, ó. Isso. Então, a gente sabe que a gente gosta de várias coisas. Mas não tem tempo certo para fazer cada coisa? Exatamente. Então, pensa comigo. Às vezes, a gente está triste. E nós, ao invés de irmos orar, a gente sabe que tem que orar, né? Isso mesmo, a gente sabe que tem que orar. Mas, às vezes, mesmo sabendo, a gente procura ficar feliz com outras coisas. Quando eu era mais nova, eu gostava muito de jogar. Tá bom, eu gostava de jogar Roblox. Quem aí gosta de jogar Roblox? Ah! Você gosta? Muito? Então, eu gostava muito de jogar Roblox. Você também? E o que acontece? Quando eu jogava Roblox e eu ficava triste, eu ia lá, eu pegava o meu celular, eu ligava pra minha amiga, tá? Porque a gente não jogava, eu não jogava Roblox sozinha. Eu levava minhas amigas junto. Aí, eu ligava pra minha amiga, a gente começava a jogar. E aí a gente ficava jogando. E era o dia inteiro assim. Ai, não sei o quê. Ai, eu vou morrer. Me ajuda. Era o dia inteiro assim. Eu ficava jogando horas. Muito tempo. Mas, quando eu conheci Jesus, que eu comecei a ler a Bíblia. E eu comecei a ficar triste. Eu fiquei triste. Ao invés de eu ir jogar, eu fui ler a minha Bíblia e eu fui orar. Porque eu entendi que eu tenho um pai. Quando eu fiz a escola daqui, que se chamava Legado, eles falavam um pouco sobre como nós temos um pai. Quem aí sabe que Deus é nosso pai? Muito bem.
Então a gente sabe que Deus é nosso Pai. Isso, isso mesmo, nosso Senhor e nosso Pai. Então, eles falavam que nós temos um Pai que é Deus. E que quando a gente ficar triste, a gente não precisa agir como se nós não tivéssemos um Pai. Porque nós temos, Ele está lá pra gente. Então, ó, alguém pode me ajudar? Quem puder me ajudar rapidinho, nem precisa falar, levantar a mão. Eu vou precisar da ajuda de vocês, gente. Qual o seu nome e a sua idade? Isaac, 7 anos. Seu nome e sua idade? Alana tem 8 anos. Tá bom. Ó, vocês podem sentar aqui comigo? Então, ele vai representar pra gente Deus, tá bom? E ela vai representar todos nós, beleza? Então, pensa comigo. A Alana ficou triste. Não a Alana, eu não quero dizer que ela tá triste. Mas digamos que a gente passou por uma dificuldade e a gente ficou triste. Independente de qual seja. Ao invés da Alana ir falar com Deus, vamos usar o exemplo do videogame, que é o que a gente tá falando hoje. Então, ela começou a jogar. E Deus chegava na Alana, ele falava assim, oi, Alana. Alana. E ela não queria, ela continuava jogando. E aí ela falou assim, ai, já vou, Deus, espera um pouquinho, eu só vou jogar mais um pouco. E Deus querendo ajudar ela. Mas a Alana só ignorou. Aí ele chamou de novo, Alana, Alana. E ela, não, espera, ainda é só 3 horas. 3 horas da tarde, depois eu vou. E ele foi de novo. Depois, Alana. Alana, e ela falou, não, calma, calma, são só 6 horas da tarde, dá tempo de jogar mais um pouco, quando for 8 horas da noite, eu faço meu devocional, eu vou ler a Bíblia, vou orar, e aí chegou 8 horas da noite, Deus foi chamar ela de novo, Alana, e ela falou, amanhã eu faço isso. Amanhã eu leio a Bíblia. É só hoje. Não tem problema. É só hoje. E a Alana foi dormir. E Deus ficou esperando a Alana. Porque Deus sabia que a Alana não estava feliz. Ela estava triste. Mas que ao invés dela ir procurar ele nesse momento, ela foi atrás do videogame. Deus criou o homem e ele queria se relacionar com o homem. Cada um de nós. Ele sempre quis falar com você. Ele deseja que você o conheça. E ele tem o desejo de, quando chegar a noite, ouvir você falar com ele. E contar, Deus, por mais que ele saiba, Deus, o meu dia foi assim. E ele tem o desejo de se relacionar com você. Então, ele te chama. Ele está batendo na porta. O seu coração. Ele bate e ele quer entrar. Mas, talvez, o videogame esteja ocupando o lugar de Deus. Ou, talvez, um futebol esteja ocupando o lugar de Deus. Muitas coisas podem ocupar o lugar de Deus nas nossas vidas. Muito obrigada, gente. Pode sentar, viu? Deus abençoe a vida de vocês. Vamos bater palmas pela vida deles? Muito bem. Então, Deus deseja estar com você e fazer com que você o conheça e te mostrar e revelar mistérios dele. Mas você vai querer abrir o seu coração para Deus entrar? Muito bem. Nós sabemos que na nossa vida, então nós temos obstáculos. E eu vou precisar de mais alguém para me ajudar. Mas, espera aí, essa pessoa tem que saber o que é esquerda e o que é direita. Sabe? Olha só, espera aí. Muito obrigada. Vamos lá.
Qual é o seu nome? Pedro Henrique Terra Santana. Eu tenho 10 anos. Pedro Henrique, 10 anos. Então, o Pedro vai nos ajudar em uma coisa. Pedro, a gente precisa saber aqui hoje que a gente tem que ouvir a voz de Deus. Porque nos momentos que a gente está triste, nos momentos que a gente precisa aprender alguma coisa na nossa vida, a gente sempre tem que estar ouvindo a Deus, certo? Então, eu vou falar algumas coisas para você e você vai ter que ir fazendo, tá bom? Então, você começou aqui, certo? Eu vou falar onde você tem que ir e o que você tem que fazer, tá bom? Então, vamos prestar atenção no que o Pedro está fazendo. Pedro, eu preciso que você vá até aquela tia ali, ó. Isso. Agora você fala, oi, tia. Muito bem. Agora, deixa eu pensar. Eu preciso que daí você vá até aquela tia de trás. Tá bom? Muito bem. Agora, você dá um oi pra tia. Pergunta, qual é o seu nome? Não deu pra ouvir, mas acho que é a Aline. É a Aline? Érica. Muito bem. Então, agora, você vai naquela tia ali, de verde. Isso. Dá um oi pra tia. E você fala assim, tia, Jesus te ama. Muito bem. Agora, eu preciso que você venha até essa tia aqui, ó, que tá com a câmera na mão. E você fala assim pra ela, tia, Deus deseja te conhecer e quer que você o conheça também. Muito bem. Pode vir pra cá. Gente, alguém pode me dizer o que aconteceu aqui? Ele foi da direita para a esquerda. Alguém mais? Ele estava orando para as pessoas. Ele estava orando pelas pessoas. Não foi. Ele foi para trás, para aquele lado e para trás e para frente. Entendi. Ele te obedeceu? Ele seguiu direções. Boa, boa, muito bom. Ele obedeceu você. Tá, vamos lá. Uma boa, né, tia? Olha só. Então, eles perceberam que ele estava obedecendo alguma as coisas que eu estava falando. Certo? E na nossa vida, é assim com Deus. Quando Deus fala para você fazer tal coisa, você vai e faz o que Deus está falando. E foi assim que aconteceu aqui. Então, eu falei, ó, você vai ali, depois você vai para lá, depois para lá. Tadinho, eu fiz ele contornar isso aqui inteiro. Você queria que eu tivesse feito você correr? Não. Tá, então, olha só. Eu dei as direções e ele foi seguindo. E é assim na nossa vida. Mas e quando acontece alguma coisa difícil e a gente tem que continuar? Porque a gente tem que seguir e, independente do obstáculo, a gente saber que Deus está conosco. Certo? Eu vou pedir para passarem o slide, por favor. Em João 14:6, eu vou pedir para vocês repetirem comigo, tá bom? João 14:6, vamos lá. João 14:6, está escrito assim. Respondeu Jesus, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Ó, vamos fazer assim. Eu vou falar, respondeu Jesus. E vocês vão falar assim, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Pode ser? Combinado? Vamos lá. E respondeu Jesus. Então, Jesus falou
que ele é o caminho, ele é a verdade e ele é a vida. Eu vou pedir para vocês passarem para o próximo slide, por favor. Nós vamos agora ouvir sobre uma história, certo? Nós temos 4 personagens muito importantes. Vamos lá. Quem é o primeiro? Lázaro. A segunda? A terceira? E o quarto? Vamos de novo, de novo. Muito bem. Então, vamos lá. A nossa história é assim. Lázaro, Marta e Maria são irmãos. Quem aí tem irmão? Certo. Então, os três... Tem três? Nossa. Então, eles três são irmãos. Mas Lázaro ficou doente. Vamos lá. Eu quero efeitos sonoros. Eu quero efeitos sonoros. Vou falar assim. Mas Lázaro ficou doente. Aí você fala assim. Isso. Vamos lá. Então vamos lá. Ó. Eram 3 irmãos. Lázaro, Marta e Maria. Mas Lázaro ficou doente. Lázaro ficou doente. E aí, o que, que a gente aprendeu? Que quando acontece alguma coisa ruim na nossa vida, quem a gente tem que procurar? Jesus. Isso mesmo. Então, Marta e Maria e Lázaro, eles eram amigos de Jesus. Eles amavam Jesus. E quando Lázaro ficou doente, a Marta e a Maria, irmãs de Lázaro, falaram assim, a gente precisa contar para Jesus. E quando a notícia chegou em Jesus... Ele falou assim, calma, isso não é para, tipo, calma, pode ficar calmo, porque isso é para a glória de Deus, isso vai glorificar a Deus. Então, por mais que Lázaro estivesse doente, isso podia servir para que glorificassem o nome de Deus e exaltassem ele. Às vezes, acontecem momentos tristes na nossa vida, mas... Deus pode ser glorificado através disso, pelo milagre que Ele pode fazer através dessa situação. Então, quando Jesus soube que Lázaro estava doente, Ele falou isso. E Ele ficou no lugar que Ele estava por 2 dias. Depois desses dias, quando Jesus chegou no lugar onde Lázaro estava, Lázaro tinha morrido. A gente pode ter reação de novo? A mesma, tipo... Tá? Então, vamos lá. Quando Jesus chegou no lugar onde Lázaro estava, ele tinha morrido. E agora? Jesus falou que ia servir para a glória dele, mas Lázaro morreu. E agora? A questão é que depois, Jesus ressuscitou Lázaro. E isso pôde servir para a glória de Deus. Ou seja, nós entendemos que às vezes situações difíceis acontecem na nossa vida. Mas que Deus pode se mostrar soberano a qualquer problema através dessas situações. Então agora, sabendo dessa história, a gente pode glorificar a Deus? A gente pode falar um glória a Deus, um aleluia bem alto, batendo palma? Pode ser? Vamos lá, ó. 3, 2, 1. Glória a Deus! Muito bem! Então, a gente sabe que situações complicadas podem nos mostrar que Deus está do nosso lado. E que podem nos mostrar... que Ele é maior do que qualquer problema que nós possamos enfrentar. Nós devemos entender que a gente tem que sempre estar ouvindo o que Deus tem para dizer. E quando a gente ficar triste, quando a gente estiver passando por problemas, a gente vai procurar Deus, né?
A gente conhece a história dos discípulos que estavam no barco com Jesus. E começou uma forte tempestade. A gente pode imitar também? A gente vai fazer assim, ó. Bate muito no chão, com o pé. Muito com o chão. E agora bate palma. Isso, ó. Peraí, ó. Vamos lá. Vamos fazer assim, ó. Vamos contar a história junto comigo, tá? Então, Jesus estava no barco com os discípulos dele. E Jesus dormiu. Ele dormiu. Foi quando começou uma grande tempestade, grande tempestade. E aí os discípulos ficaram desesperados, eles ficaram com muito medo. Meu Deus, Jesus, olha esse barulho, meu Deus. Mas Jesus acalmou a tempestade. Os discípulos ficaram com medo, mas Jesus acalmou a tempestade, porque, como nós vimos, ele é maior do que todas as coisas, ele é soberano, ele é poderoso. E ele tem o poder sobre todas as coisas. Jesus, ele acalmou a tempestade. Como que era a tempestade mesmo? Era muito forte? Ah, ela era muito forte. E Jesus acalmou. Às vezes, na nossa vida, nós podemos passar por problemas que podemos considerar tão grandes, mas Jesus é maior do que tudo isso. E ele pode acalmar tudo agora. Eu quero que a gente pense um pouco sobre isso. Tá bom? Eu quero que nós pensemos sobre a nossa vida. A gente sabe que na nossa vida nós vamos passar por vários obstáculos no nosso caminho. Mas nós sabemos que durante toda essa caminhada, esse trajeto, nós vamos ter Jesus que vai estar segurando na nossa mão e que estará conosco até o fim dos tempos. Nós sabemos que quando nós ficarmos tristes, nós temos a quem procurar. Nós temos um Pai que está disposto a nos ouvir.